What's up, this is Prisha. This is Julieta. And this is Eviction Art 2. Banan Beatbox Hustlers. This down is money, the time is crime, cause I ain't gonna have a needle, but I hate you. This is human, this is something, this is sure not so trauma. Make it twisted, because now it sounds like you and them, so. You only have to make a connection between your inspiration and the notion of the rhythm. There ain't no confusion, you're trash, cause you feel the sun is my obsession. Sun is my obsession. Por isso presta atenção, tudo aquilo que eu faço é com pura sensação. Sabes bem, não vou parar, esta cena não é então. Tudo aquilo que eu faço, não sou nenhum fracasso, isso é cultura como o aço. Oh, aqui a minha improvisação. Eu entro aqui 100% a dar da minha emoção. Choque a puta.